No dia 13 de maio, eu estarei aí nos Estados Unidos recebendo um prêmio, né? O Brazilian Press World, né? Em homenagem aos meus 30 anos de carreira. Deus, divindade infinita do universo, predominante esquema mitológico, a ênfase do espírito original, formará no Éden o ovo cósmico. Também em homenagem à gravação do primeiro samba reggae, que foi justamente em 87, foi registrado por mim e por Djão Oliveira, é a música do Luciano Gomes. E no dia 13 de maio eu estarei aí em Fort Lauderdale, no Brow World Center, né, recebendo essa homenagem. Então, quero te ver lá, tá bom? Obrigada, tô super feliz. Ele é de boa, cidade encantada, ele é de boa, sua majestade real. Ara que é do ritual do candomblé, exalta a cidade de que te sabe. Ferido vingou-se o homem, utilizando seus poderes. Passaram-se anos difíceis, sofreram muitos seres. O Brazilian International Press Award 2017 é realizado graças ao apoio das seguintes corporações, organizações e entidades.